Meu nome é João Vitor, eu sou do Rio de Janeiro e eu passei na prova para a Escola de Formações de Oficiais da Marinha Mercante, a EFOM. Cara, e eu venho aqui falar do curso do Fabricadê, um curso que me ajudou muito, cara, me ajudou demais mesmo, a parte de matemática, a redação, pô, tira dúvidas que ele também tem no Telegram, que às vezes eu até mandava no privado do Telegram para ele, sabe? Pô, ele me ajudava demais, o Alexandre, assim. Cara, ele é um ótimo professor. O curso é sensacional, você consegue perceber a evolução assim que sai do básico ao avançado, pô, que você fica até feliz, sabe? Porque você chega num nível de questões assim que você, pô, que no meu caso eu falava, caraca, velho, há um tempo atrás eu não conseguia fazer essa questão, sabe? E isso é muito gratificante você ver a sua evolução assim. E, pô, caso eu tinha, quando eu tinha algumas dúvidas assim, até de outros materiais mesmo, eu mandava para Alexandre no privado ou no grupo assim, ele respondia, ele fazia questão de responder, sabe? Já me respondeu 6h30 da manhã, eu acho que 6h30, 5h30, alguma coisa assim, bem cedo. Ou então meia-noite, 11h30, ele tava me respondendo também, sabe? Ele também é muito dedicado com os alunos assim. Cara, sensacional. As aulas são ótimas assim, você consegue, você percebe que tá saindo do nível básico ao avançado com as aulas assim, o aprofundamento, né, que tem aquela musiquinha do Homem de Ferro, pô, aí você conseguia ver ali, caraca, agora vamos ver, porque o nível ali já começa a elevar muito, sabe? Aí, mas ele saía do basicão mesmo e ia ao avançadão mesmo, pegava as questões de ITA segunda fase, IME segunda fase, e que você conseguia compreender o raciocínio dele, e às vezes, muitas das vezes até, você consegue fazer antes dele, né? Pô, aí você via lá, pô, ele fez de um jeito diferente do meu, mas chegamos no mesmo gabarito. Eu mostrava para ele, às vezes, minha resolução. Ele falava, não, tá certo também. Cara, isso é muito bom mesmo. Sou muito grato ao Alexandre. A plataforma me ajudou demais, o Fabricadê. Cara, pô, sensacional mesmo. Se alguém tem alguma dúvida, pode ir sem dúvidas que vocês vão gostar muito. Muito mesmo. A redação era corrigida, explicando tudo certinho. O que que poderia ser melhorado, o que que estava bom, sabe? Pô, sensacional, galera. Muito bom. Muito obrigado, Alexandre. Muito obrigado, pessoal do Fabricadê. Me ajudou demais. Muito obrigado mesmo. Valeu. O seu futuro é brincadeira? Passar pro IME e pro ITA também não. Estude com a gente de quebra se prepare para AFA, EFON e também para a Escola Naval. Tudo isso por um preço que parte a 12 de R$ 20,90 ao mês. Então, galera, não tem desculpa. Quer aprender? Vem pro Fabricadê. A Fabricadê é a sua mais nova opção de cursos de alta performance. Estude conosco para SpaceX, AFA ou até mesmo IME e ITA. Se você não tem base, não tem problema. Nós vamos do básico ao avançado, sempre pensando em você. Quer aprender? Vem para o Fabricadê. Você está procurando um pré-vestibular completo? Acabou de achar. Fabricadê, planos a partir de R$ 9,90, aprofundamento em biomédicas e um diferencial, aulas de exercícios. Você quer aprender? Vem para o Fabricadê. Fala galera, meu nome é Patrick Moraes, sou aluno da turma IME-ITA do Fabricadê, recentemente aprovado no CBMERJ, e hoje eu vim compartilhar com vocês um pouco da minha experiência com o curso e a minha trajetória até aqui. Bom, eu comecei a estudar pelo curso em meados de 2020, quando estava todo mundo tendo que se acostumar com essa realidade de estudar em casa. Eu pessoalmente nunca tinha me dedicado muito estudando em casa. Mas tive que me adaptar, então decidi comprar o curso e comecei. Admito que de começo eu só usava o curso como um material de apoio, porque eu só estudava por livro. Até que em começo de 2021 eu decidi mudar um pouco a minha abordagem e usar o curso como forma principal de estudo. Eu estudava pelas videoaulas e pelas listas do curso e os livros como material complementar. Bom, já tendo resolvido dezenas de listas do site e assistido centenas de videoaulas, eu posso afirmar com propriedade que o material é excelente, a didática é excelente, todas as listas são muito bem feitas. Tem o grupo do Telegram, que a galera se ajuda, todo mundo manda dúvida, os mais veteranos do curso respondem e até manda a resolução da questão completa e a gente bate um papo sobre as provas e os percalços dessa vida de concurseiro. Bom,
A minha jornada da Rumo Oficial ainda não acabou, ainda tem muito papiro pela frente. Inclusive, comecei a gravar esse vídeo aqui como dando uma pausa no meu papiro, né? E, como diria o professor Fortão, nosso querido mestre Alexandre, que é aprender vem pro fabricadeiro. Meu nome é Pedro Ian, eu sou de Fortaleza, Ceará, e fui aprovado no concurso da EFON 2020 lá para Belém, lá pro Ceará. Bom, como eu conheci o curso? Eu conheci a EFON, meu pai queria que eu fizesse a EFON, e eu comecei a estudar de casa. Meu colégio, ele era preparado pro Enem, ele nunca preparou, a intenção dele não é o concurso militares, e aí eu não tinha aquele apoio necessário em matemática, inglês, física e essas matérias que caem nos concursos militares. Ele é muito focado no Enem. Até mesmo em redação eu precisava de um apoio melhor. E quando começou a pandemia, eu comecei a ajudar por videoaulas, canais no YouTube, e aí eu achei o canal da Fábrica D. E toda vida que eu vi um vídeo, tava lá o Alexandre falando, vem pra nossa plataforma. E eu, não, vou assistir os videoaulas aqui do YouTube. Só que aí chegou um momento, assim, uns 3 meses antes da prova. A prova estava marcada para agosto, depois ela foi adiada para setembro, mas, assim, 3 meses antes de agosto, acho que junho. Eu disse, eu vou lá ver essa plataforma. Aí cheguei lá, eu vi que o preço era bem em conta, uma das mais baratas do mercado. E fui, eu falei, pai, eu nunca pedi nada pro meu pai é aqueles caras que não compra nada da internet, mas eu disse, pai, compra, tá tão barato, e eu acho que é muito boa, que vale muito a pena. Aí ele deu esse voto de confiança, a gente deu esse voto de confiança e acabou dando certo. Quando eu cheguei lá, os conteúdos básicos muito bons, aqueles que você pode encontrar, mas o diferencial, que são os conteúdos avançados pro ITA, Python, cálculo, álgebra linear, esqueci agora, álgebra linear, esses conteúdos assim todos perfeitos, que você não encontra em qualquer lugar, inglês muito bom para EFON, me ajudou muito. Eu acho que só estudando em casa sozinho, vendo videoaula no YouTube, não teria dado certo. Uma coisa que me ajudou muito também, faz listas de exercício, porque aula qualquer lugar tem, agora aquelas listas que vão subindo você, do mais fácil até o mais avançado, não é todo lugar que tem. Então eu só queria agradecer ao Alexandre, a todos os professores, que eu tenho certeza que não seria possível do jeito que eu estava estudando, sem o apoio da plataforma, sem o Tira Dúvidas, que eu esquecendo de falar, Tira Dúvidas do Telegram com os outros alunos, que um passa dúvida do outro, dá uma dica, faz aquilo, indica um livro, caso você já tenha feito tudo, indica livros, indica... É uma plataforma muito boa e eu só tenho a agradecer por ela, pelo que ela fez por mim. E o preço que eu paguei pela plataforma, que meus pais pagaram, praticamente de graça, perto do que eu vou ganhar em troca por ter passado na EFON. Muito obrigado. Olá pessoal, meu nome é Isis, eu fui aluna da IARE em 2020-2021, né? Me formei ano passado, em junho de 2021. Sou do Esquadrão, né? Fui do Esquadrão Verde, da turma Parabellum. Vim aqui, né, pra falar um pouquinho da minha rotina pra vocês lá na IARE. Num dia comum. Trouxe até um roteirinho aqui pra não esquecer de falar nada. Vamos lá. Primeira coisa que você, né, chegou lá na IARE, tal. No caso, é alvorada, né? Alvorada que eu me lembro, gente, acho que era 5h30 da manhã. Então, a partir de 5h30, você não podia mais estar na cama. Você tinha que ter levantar, né? Se tivesse na cama, eu acho que isso, não pode, tá errado. E isso só de segunda a sexta, tá, gente? Sábado e domingo, a gente era liberado. Você podia dormir até o horário que você quisesse. Isso é só quando você era na rotina normal. Aí, beleza, ia entrar em forma e tinha um café da manhã. Aí você entrava em forma pro café da manhã. E a gente ia entrar em forma de novo no pátio, né? Um grupo de alunos, pra entrar em forma pra ir pras aulas, no galpão, nos galpões. Porque assim, a minha especialidade, eu sou BEP. Só que o que é BEP, né? Básico em estrutura e pintura, não sei se todos sabem. Aí, porque aquilo, tem BEP, tem BCT, tem SBO, que é bombeiro, tem BEI, que é básico em eletricidade e instrumento, tem várias especialidades. A minha era BEP. Então eu ia pro meu galpão, de PEP. Cada especialidade tem o seu galpão. Aí beleza, aí lá eu ia. O que seria um galpão? Seria um local que tinha salas, né? No caso, o meu galpão tinha 2 salas. E tinha parte de prática também, né? Alguns. Ai meu Deus, o nome que fala.
os aparelhos lá, né, para eu fazer a prática da minha especialidade. Acho que era 11 horas, mais 11 e meia, por aí a gente saía, né, de cada um saia de São Paulo e voltava para o pátio CA, que aí, no caso, nós teríamos a parada diária. O que seria a parada diária? A gente entrava em forma de um ovo e a gente ia desfilar, né, desfilar, marchando lá e tal. É, isso era por série, porque tinha primeira, segunda, terceira e quarta série. Cada série dura 6 meses. E aquilo? Isso porque, tipo assim, cada série precisa são 2 anos. Porém, 2 anos para quem é CFS. O meu caso era CFS. E tem a AGS, que dura só 1 ano. Só que como é que funciona? Qual é a diferença, né, do CFS e do AGS? Acho que muito de vocês devem saber, mas deixa eu só falar. CFS é quando você entra com o ensino médio completo, você não tem técnico. O EAGS, você faz o ensino médio técnico. No meu caso, eu não tinha o técnico, então eu tive que entrar com o CFS. Aí, ok. Aí, nisso, EAGS, hoje em dia, eu não sei mais como funciona. Você deve estar perguntando, ah, tá bom, Isis. Se você é CFS, é 2 anos, cada 6 meses é uma série, como é que funciona EAGS? Então, quando eu tava lá, na minha época, falar era assim, eles se formar, eles tinham quarentena, aí o banho do bicho, depois do banho do bicho, eles já iam pra terceira série. Aí ficavam 6 meses de terceira série, depois mais 6 meses de quarta série, aí se formar. Eu não sei como é que tá agora, entendeu? Não sei se mudou, não sei se eles ficam 2 meses agora de primeira série, eu não sei como é que tá, porque eu não tô mais na escola. Mas, quando eu estava, era desse jeito. Aí, enfim, aí nisso a gente ia lá, desfilava, né, marchava, e depois disso a gente ia almoçar. Aí depois a gente almoçava no rancho e tal, aí depois que eu almoçava, entrava em forma de novo pra ter mais aulas na DE. Só que nesse caso, DE não, perdão, no galpão, é porque tem o galpão e tem a DE. O que é DE? Divisão de ensino. É um local que tem várias salas de aula. Porque assim, lá a gente tem aula específica para a especialidade de cada um, porém não é só isso, a gente também tem aula de que é comum ao esquadrão todo, que é aula de regulamento, várias aulas lá que era comum ao esquadrão todo, resumindo. Aí nisso, depende, né? Tinha dia que a gente ou ia pro galpão ou o esquadrão todo ia pra DE, pra esse local, para ter essa aula que era comum a todo mundo. Enfim, a instrução. Aí, às vezes, não era todo dia, mas tinha dia que a gente tinha educação física, na parte da tarde. Aí, era umas 3 horas, 3h10, por dia, a gente voltava na DE, ou cada um no seu balcão, pra trocar de farda e entrar em forma de novo pra educação física. Aí, beleza, fazia educação física, tal, beleza, show, acabou. Aí, nisso, a gente ia todo mundo pro esquadrão, de novo, e tomava banho e tal, e trocava de farda, outra farda, né, de novo, pra entrar em forma de novo e jantar. Aí, beleza, jantava. Aí, depois da janta, passava um tempinho e tinha o pernoite. O que é o pernoite que tal? É quando você entra em forma de novo, e o pessoal, é meio que uma revista que faz em você. E você só faz uma passada direitinho, faz com as meninas o corte, se tá bem feito. Ou a unha, né? Porque a unha então você não pode estar passando o dedo, sabe? Não gosta, vão aprender quando vocês passarem, agora vocês vão saber o que é. E cabelo também, né? Em relação, tipo, eu na minha primeira série, meu cabelo era curto, então não podia encostar na gola da farda. O cabelo tinha aquela sensação assim, era bem curto mesmo, não podia encostar na gola. Agora era um pouco alto, então tinha que estar acima da gola. Aí eu preferi, meu cabelo era grande, então eu preferi cortar pra ser mais fácil, na primeira série. Mas aí vai de cada um. Aí, enfim. Aí nisso, depois do pernoite, a gente tava ali. Porque o pernoite era mais o quê? Umas 7 horas? É, acho que era mais ou menos umas 7 horas. Aí depois disso a gente tava livre, porque você podia fazer o que você quisesse. Entendeu? Aí lá no caso, lá tinha os centros, né? Centros de tradições. Que tinha o centro do pessoal do sul, o tinha do... de Minas e o pessoal do Nordeste. Aí aquilo, eu, como eu sou carioca, né? Então eu não tinha direito aos centros. Porém, eu podia ser convidada por alguma amiga, por algum amigo para ir lá visitar. E é o que acontecia, né? Eu fui convidada, então eu cheguei a conhecer os 3 centros. É muito legal, bem bacana. Você pode fazer comida no centro,
faz novas amizades. É legal, né? Porque você não se interage com outros esquadrões, né? No caso, eu sou verde, parabelo, me interagir com o esquadrão amarelo, fazer amizade com o pessoal de esquadrão branco, com o pessoal de esquadrão azul, esquadrão prata. É legal, entendeu? E era isso. Aí, no final, ou você podia também ir pra DE à noite estudar. Lá na Concadê, algumas salas ficam abertas para você estudar. Se você quiser passar na lugar da DE, você podia ficar estudando lá, entendeu? Não tinha problema nenhum. E tinha dois outros locais também lá para você se descontrair e tal, que era a Saiar e o Clube dos Alunos. A Saiar era bem legal, que tinha televisão lá com Just Dance, tinha jogos, tinha como ser futebol, tinha também sinuca. Mais o que? Era um local pra você realmente descontrair. Tinha uma sala lá com, eu me lembro que era com computadores, os meninos lá ficavam jogando jogos lá. Enfim, e o Clube dos Alunos também tinha essas coisas, a mesma coisa. Tinha sinuca, era um local assim que você pudesse se descontrair, você poderia ir lá e jogar algum jogo, conversar. Tinha muita gente que levava bolo e tal, pra cantar parabéns lá, né? Lá na Iarca a gente tem uma cantina. Então, a cantina vendia aqueles pacotes de bolo, salgadinho, aniversário de alguém, refrigerante. Então, era bem legal. Aí, enfim, aí depois disso você tava livre. Aí, dava depois de noite, as lâmpadas do aluno se apagavam. Só a luz dos banheiros ficavam ligadas. Então, a partir depois das 10, você tinha que estar ou dormindo, ou no caso, tipo, aquele telefone. Você não podia mexer, celular. No alojamento, todos apagados, você podia mexer no banheiro. Mas no momento não, era realmente você dormir em silêncio, ficar em silêncio, em silêncio total. Essa, isso é tipo, isso é um resumão, né, gente, que eu tô falando, porque tem muito mais coisa. Mas a rotina basicamente era essa, lá na IA. Eu bem, tô enxugando bastante, porque tem bastante coisa, né, que a gente fazia lá. Mas isso é o que eu contei pra vocês um dia, assim, um dia normal, um dia típico que não tem nada diferente. Porque às vezes, não era sempre, às vezes só, bem poucas vezes, a gente tinha palestra depois das 7 da noite, em pernoite, e depois a gente, o esquadrão todo junto. A gente ia pro local, às vezes nem era só, tipo, um esquadrão único, às vezes era todo o corpo de alunos, todos os esquadrões, ia lá pro CTE, lá pra um outro local, né, pra ter palestra sobre alguma coisa. Mas não era sempre, entendeu? Era só de vez em quando. Enfim, gente. Então, isso foi um pouquinho, né, da rotina de como é a IA. E é aquilo, não desistam, entendeu? Fiz a primeira prova, não passei. Ah, prova difícil, vou desistir. Não façam isso. Eu tinha muita dificuldade em inglês. E eu tentei várias vezes a prova da IA, não foi só uma. E quando você passa, é uma sensação única. Aí você vai lembrando de tudo que você passou, né? De tudo na sua cabeça, de tudo que você passou pra você conseguir se aprovar. Aí você lembra dos seus pais, lembra dos seus professores, lembra de tudo, que você, todas as dificuldades que você teve pra você conseguir chegar àquilo ali. E é uma das melhores coisas quando você pega a prova. Pra mim foi uma sensação única. Eu peguei a prova com o gabarito não oficial, comecei a corrigir. E vi que fiz a média lá e consegui acertar um monte de coisa e tal. E vi que minha média tava dando pra entrar. Caraca! Cheguei a me emocionar, principalmente em inglês, né? Minha nota foi boa e a dificuldade que eu tinha era gigante. E quando eu corrigi, vi que consegui passar, foi uma felicidade sem igual. A única coisa que você faz, você quer contar pra sua mãe, pro seu pai, e aí você quer contar pros professores também, que te ajudaram. E eu tenho muito que agradecer ao professor Alexandre, professor de matemática, porque aquilo, às vezes, tinha aquela questão que vinha assim, cabulosa. Aí eu, gente, como é que faz isso? Às vezes, não sei nem começar. Aí eu, professor, me ajuda, professor, socorro, ajuda aqui, não sei o que eu mandava. E ele mandava direitinho, explicadinho a questão, passo a passo. Porque ele é um didático, né? Não sei se vocês sabem o quadro dele, também quando tinha aula com ele, os quadros eram sensacionais. Porque era bem explicadinho e tal, da forma bem didática. E assim, eu tinha dificuldade em matemática, mas não era igual uma dificuldade que eu tinha em inglês, entendeu? Então, quem tem muita dificuldade em matemática é professor Alexandre é excelente. Mas no meu caso, minha dificuldade maior no inglês. Mas enfim, ainda só agradeci muito a ele e continuo agradecendo porque aqui, nossa gente, quando, eu não sei se é tanta emoção,
quando você pega a prova, corrige, você, e quando, a emoção é maior ainda quando você vê que você é titular. Você passou tal, você funciona no lugar para titular. Nossa, sensacional. E é aquilo, né? O melhor momento é a formatura. Quando seu pai tá lá, sua mãe, sua avó, o pessoal que te acompanhou durante seus longos 2 anos ou 1 ano, se você for aí a AGS. Então, assim, é muito gratificante. Muito, muito. Então, tem uma coisa pra dizer pra vocês. Nunca desista dos seus sonhos, porque a hora vai chegar. Às vezes você pode achar, caraca, eu não vou passar, isso não é pra mim. Ah, eu não sei. Não, você sabe. Só basta você sentar, fazer um cronograma, porque falar, é só estudar. Não é só estudar. Muita gente fala, é só estudar, até parece que é fácil. Passo pra lá, porque é sentar, faz um cronograma direitinho, vê o que você tem mais dificuldade, foca naquilo, mas também você não estuda só aquilo, né? Porque o concurseiro é aquilo, você não pode estudar só matemática, você não pode estudar só física, você tem que estudar um pouquinho de cada coisa, porque um concurso não cai só matemática, não cai só inglês, cai 4 matérias, no caso da IA, falando especificamente, então foca, que a vitória é certa, vocês vão conseguir. Então, deixo aqui bom estudo para vocês. E o que precisar aí, qualquer dúvida que vocês tiverem, coloca aí nos comentários. Eu vou vendo. O professor também, Alexandre, vai vendo, vai me falando. E o que eu puder ajudar vocês, o que eu souber, tamo aí. Beleza?